Agora já aqui com o capitão do Bahia falando sobre essa derrota. Cara, jogo decidido ali num detalhe de uma bola parada, onde eu assumo total responsabilidade. Balançou uma bola difícil, um chute de longe, onde variou muito. Ela realmente saiu da minha mão, mas eu não posso tomar esse tipo de gol. Então, e os caras ganharam com um chute no gol, né? É impressionante, parece que foram campeões. Mas é isso aí. Ganhar do líder da competição, até então, né? Antes do jogo do Sport, nós éramos o líder. Então eles têm que comemorar mesmo. Mas a gente sai de cabeça erguida, porque nós temos um grande jogo. Nós viemos na casa do adversário e jogamos. Buscamos a todo minuto o triunfo. Agora é levantar a cabeça. A gente não tem que achar culpado.